É, eu acho que tanto da, da parte física, né? o aprimoramento da parte física, quanto da, da parte técnica também. Eu acho que, que vai ser primordial para a gente corrigir, para a gente acertar algumas coisas que a gente não conseguiu desenvolver no primeiro jogo, na nossa reestreia. Então acho que isso vai ser importante. Eu acho que é um pouco mais de intensidade, né? A gente precisa colocar um pouco mais de intensidade. O professor Rodrigo procurou nesses dias aí acertar algumas coisas que a gente errou no primeiro jogo. Então eu espero que, com a nossa vontade, com a nossa intensidade, a gente sabe que a Chapecoense é um time de qualidade. Mas a gente espera colocar um pouco mais de intensidade e poder reverter esse placar aí. Ah, é sempre muito bom poder voltar para casa, né? Estou muito feliz, muito ansioso para poder jogar novamente na, na ressacada. Espero que a gente possa fazer um bom jogo. Tô bem, tô bem, tô muito bem. É muito confiante também. A gente sabe que não é uma missão fácil, mas é com o elenco que a gente tem, a gente sabe que a gente tem qualidade e a gente sabe que a gente que se a gente der um pouco mais, a gente consegue reverter. Então é, é, é dar o nosso máximo, jogando em casa. Então eu espero que, que a nossa volta aí possa ser de muita alegria.